Nesse vídeo eu vou te ensinar como criar, configurar e verificar um canal no YouTube de forma atualizada. Mas sabe qual é o melhor de tudo? Sem enrolação, vem comigo. Beleza, primeiro de tudo, você vai entrar no site do YouTube e vai clicar em fazer login. Após clicar em fazer login, o Google vai pedir para você logar na sua conta do Google. Caso você não tenha uma conta no Google, é muito simples, muito fácil. É só você clicar aqui em criar conta. E aí você escolhe se vai ser para uso pessoal, se vai ser para uma criança, ou vai ser para um trabalho ou empresa. Eu particularmente aconselho que você crie para trabalho ou empresa, porque quando você cria um canal no YouTube com um e-mail que é para empresa, futuramente você pode adicionar outras pessoas para trabalhar com você dentro do seu canal. E aí aqui é muito simples, muito fácil. É só você colocar o seu nome, sobrenome e o endereço de e-mail. Vamos colocar o nome aqui, ó. Beleza, após colocar o nome e sobrenome, você coloca o seu endereço de e-mail. Caso você não tenha um endereço de e-mail, você queira até criar um novo, é só você clicar aqui, ó, criar um novo endereço de e-mail. Clicou, agora é só você escolher um nome de usuário para o seu Gmail. Beleza, eu coloquei qualquer nome que veio aqui na minha cabeça, coloquei e-mail do Alex Test, foi aprovado logo de cara. E agora é só a gente criar uma senha. Lembre-se, quando você for criar uma senha, você tem que seguir essas regras que ele coloca aqui embaixo, ó. Use 8 ou mais caracteres com uma combinação de letras, números e símbolos. Beleza, criei uma senha seguindo essas regras, agora é só a gente clicar em próxima. Após isso, ele vai pedir para você verificar seu número de telefone. Vou colocar um número de celular aqui e já eu volto. Show de bola, coloquei o número do meu celular, agora é só esperar a senha chegar. Beleza, coloquei a senha, agora é só a gente clicar em verificar. Show de bola, após isso a gente vai ser redirecionado para essa etapa, onde ele vai pedir um número de telefone e também um endereço de e-mail para recuperação, sendo que ambos são opcionais. Você decide se você quer colocar ou não. Mas eu particularmente aconselho que você preencha esses dois campos, para caso futuramente, se acontecer de você perder a senha, perder o acesso por algum motivo, você ter essas outras opções de recuperar o seu canal. Fica tudo muito mais simples e você evita dor de cabeça. Show? Eu vou pular essas duas etapas aqui, porque aqui é só um teste. Agora eu vou colocar o dia do meu aniversário, ó. Você já vai saber qual é o dia do meu aniversário. Coloco o gênero, masculino. Após isso, clica em próxima. Após isso, você vai chegar nessa aba de privacidade e termos. Se você quiser ler aqui para ficar por dentro de tudo, do que você não pode ou pode fazer, fica à vontade, tá bom? Após você ler tudo, clica nessas duas caixinhas e pronto, você criou a sua conta no Google. Após isso, ele vai te mandar para essa outra etapa onde vai estar escrito: sua conta do Google está pronta, agora coloque sua empresa no Google. Eu particularmente vou pular porque eu não tenho uma empresa física, minha empresa é o meu canal do YouTube. Ah, moleque, agora sim, passamos pela primeira etapa e é agora que a brincadeira vai começar. Vem comigo. Chegando nessa etapa, agora a gente vai clicar nessa bolinha verde aqui em cima, que é o perfil do nosso canal, e a gente vai clicar em criar um canal. Após clicar em criar canal, vai abrir esse pop-up, onde a gente pode fazer o upload de uma imagem, né? Ou seja, a nossa foto de perfil. Você pode alterar o nome, pode alterar o identificador do seu canal. Eu vou clicar logo em criar canal. Beleza, galera? Criamos o nosso canal e é agora que a gente vai configurar e deixar ele daquele jeito pra gente ter sucesso no YouTube. Vamos clicar em personalizar canal, vai aparecer esse pop-up, você pode clicar em continuar. Beleza, antes de qualquer coisa, vamos aqui em configurações. Chegando aqui em configurações, aqui nessa aba geral, eu gosto de mudar a moeda de dólar americano para BRL, que é o quê? Real brasileiro. Alex, se eu mudar a moeda para real brasileiro, quer dizer que eu não vou receber em dólar e sim em real? Pô, mano, eu não quero isso não, mano. Eu não quero isso não, senão eu vou receber muito pouco, velho. Calma, meu jovem, você não vai receber em real não, pode ficar tranquilo. Independente do país que você mora, você sempre vai receber em dólar. A questão é que a gente tá dizendo pro YouTube que quando o nosso canal monetizar e a gente receber os nossos ganhos, a gente quer que os valores já apareçam convertido para a moeda que a gente colocar aqui, entendeu? Aqui na aba canal, a gente vai clicar em país de residência e vamos colocar o país onde a gente mora. No meu caso, eu sou do Brasil, você coloca o país que você mora. Show de bola, coloquei o país onde eu moro, que é Brasil. Agora a gente vai vir pro campo palavras-chave. Aqui nesse campo palavras-chave, você vai começar a preencher com palavras-chave que tem a ver com o nicho do seu canal. De forma resumida, palavras-chave são termos que o seu público costuma pesquisar no YouTube. Por exemplo, vamos supor que esse canal que a gente está criando aqui agora é outro canal que eu também vou ensinar vocês a crescer no YouTube. As palavras-chave que o meu público
público costuma pesquisar é o quê? Como crescer no YouTube, como ganhar inscritos no YouTube, como ganhar mais visualizações no YouTube e assim por diante. Outra dica muito interessante, após você colocar palavras-chave relacionadas ao seu nicho, coloque também o nome do seu canal. Porque vai chegar um tempo, que eu sei que esse tempo vai chegar, você vai fazer acontecer, que você vai ter tanto sucesso no seu nicho que as pessoas vão também pesquisar pelo nome do seu canal. Então se a partir de agora você já colocar o nome do seu canal aqui, futuramente o algoritmo ele já vai entender que essa pesquisa de palavra-chave tem a ver com o nome do seu canal. Que nem eu particularmente coloco Alex Henrique nesse canal aqui que eu tô entregando conteúdo. Porque eu sei que nessa altura do campeonato muitas pessoas pesquisam pelo nome do meu canal. Então quando as pessoas pesquisam, o algoritmo já saca e mostra o meu canal para essas pessoas. Beleza? Show de bola. Após isso, agora vamos para as configurações avançadas. Aqui nas configurações avançadas é muito importante que você preste atenção. Se liga só. Quer definir seu canal como conteúdo para crianças? Se o seu canal tem como público-alvo crianças, você cria conteúdo específico para crianças, marca aqui, ó. Sim, configurar este canal como conteúdo para criança. Eu sempre envio conteúdo para crianças. Agora, se o seu canal não cria conteúdo específico para crianças, por mais que o conteúdo for family friendly pra caramba, você não xinga, você não mostra nada demais, coloque não. Configurar este canal como não sendo conteúdo para crianças. Eu nunca envio conteúdo para crianças. Porque quando você marca essa opção, além do algoritmo ficar muito mais rígido com o seu canal, os comentários eles não são ativados. Tudo isso porque eles prezam muito pela saúde mental das crianças, beleza? É assim. Descendo um pouco mais, a gente tem transcrição automática. Esse transcrição automática tem a ver com legendas automáticas. Quando você posta um vídeo no seu canal, o algoritmo ele sabe exatamente tudo que você está falando e é aí que ele cria legendas automáticas. Porém, o algoritmo ele não é certeiro. Dependendo do jeito que você fala, às vezes a pessoa ela não fala com muita clareza, pode ser que ele interprete algumas palavras de forma errada e pode acontecer de você falar uma palavra que ele entende, sei lá, como um palavrão e coloca lá um palavrão. Agora, se você quiser evitar esse tipo de erro, é só você clicar aqui, ó, não mostrar palavras possivelmente impróprias. Aqui em anúncios, nem clica nisso daqui, desativar anúncios com base em interesse, senão você vai perder de dinheiro. Aqui em clipes é muito interessante. Permitir que os espectadores criem clipes com meu conteúdo. O que isso quer dizer? Quando você deixa essa caixinha marcada, aquele espectador que estiver assistindo o seu vídeo, se ele vê que em algum momento do seu vídeo apareceu alguma cena interessante, você passou algum conteúdo de valor, ou tem alguma parte muito engraçada do seu vídeo, ele pode clicar numa ferramenta chamada clipe e selecionar aquela partezinha do seu vídeo e compartilhar com outros amigos dele. Aí fica o seu critério se você quer permitir ou não clipes nos seus vídeos. Eu não vejo nada demais. Eu, particularmente, deixo ativado. Aqui em qualificação para recursos, a gente tem 3 etapas. Tem recursos padrão, recursos intermediários e recursos avançados. O recurso padrão, como a gente pode perceber aqui, ele já vem ativado. Recursos intermediários e recursos avançados não vêm ativados automaticamente. E com eles, quais são os benefícios? Em recursos intermediários, a gente pode enviar vídeos com mais de 15 minutos, a gente pode colocar miniaturas personalizadas, ou seja, thumbnails, que é uma coisa muito, muito importante, e podemos também fazer transmissões ao vivo. Para você ter acesso a esses benefícios, você tem que verificar o seu canal utilizando um número de telefone. E é muito, muito simples, cara, não tem segredo nenhum. Você clica aqui em verificar número de telefone, ele vai abrir essa página e você simplesmente coloca um número de celular para receber um código de verificação e você escolhe como que você quer receber esse código de verificação, se é através de texto ou se é através de uma chamada telefônica. E após você colocar o seu código, você vai voltar para essa página e ao invés de estar escrito qualificado, vai estar escrito ativado. Não tem segredo nenhum. Beleza, após ativar os recursos intermediários, você também tem que ativar os recursos avançados. E olha só o que, que você tem direito. Você pode enviar mais vídeos por dia, pode criar mais shorts por dia, incorporar transmissões ao vivo. O que, que é incorporar transmissões ao vivo? Quando você liga a sua transmissão ao vivo no YouTube, você também pode colocar ela para rodar em outros sites, em outras redes sociais também. Você também pode colocar links externos nas descrições dos vídeos, ou seja, colocar links de outros sites. Pode fazer contestação de reivindicações do Content ID, ou seja, por exemplo, se alguém baixar o seu vídeo e upar, o YouTube ele vai te avisar e você pode fazer essa contestação. E o mais importante de todos, qualificação para se inscrever para monetização, ou seja, quando você bater os requisitos para fazer parte do clube de parcerias do YouTube, você só vai conseguir se inscrever se esses recursos avançados estiverem ativados.
E aqui ao lado ele te mostra o que você precisa para ativar os recursos avançados. Você precisa ter os recursos intermediários ativados, que são esses daqui, ó, intermediários. E também você precisa fazer uma dessas três verificações, que é a verificação por vídeo, ou seja, você vai ter que gravar um vídeo do seu rosto para provar que você é o dono do canal. Se você não quiser gravar um vídeo, você também pode escolher por documento de identidade válido, ou seja, você tira a foto do seu documento de identidade e manda para eles. Ou se você preferir, você pode ativar os recursos avançados através do histórico do canal. Esse daqui vale para aquelas pessoas que já estão postando conteúdo há no mínimo 2 meses. O YouTube ele vai analisar o seu canal e se ele vê que você já vem postando conteúdo há no mínimo 2 meses, seguindo as diretrizes tudo bonitinho, esses recursos avançados já ativam automaticamente. Aqui em padrões de envio, você pode colocar informações que sempre vão aparecer quando você postar um conteúdo no seu canal. Por exemplo, se eu colocar aqui, ó, Alex Henrique, toda vez que eu postar um vídeo, já vai aparecer automaticamente Alex Henrique. Aí se eu quiser alterar, eu posso alterar. Eu particularmente deixo tudo em branco, porque cada vídeo tem o seu título diferente, né? Se você quiser, por algum motivo, deixar algum título padrão, pode colocar aqui. Agora nessa aba descrição, eu já coloco algumas informações que sempre aparecem nos meus vídeos quando eu posto. Que são links das minhas redes sociais, coloco também o link do meu treinamento de YouTube. Aí eu já coloco aqui tudo bonitinho pra não ter que ficar escrevendo sempre. Aqui em visibilidade você pode escolher se quando você postar o seu vídeo ele já aparece em público, privado ou não listado. Eu particularmente coloco não listado e também recomendo que você também coloque não listado, porque o negócio é o seguinte: toda vez que a gente acaba de postar um vídeo no YouTube, por mais que o YouTube mostre que já está disponível para você publicar, para que o seu vídeo seja renderizado na qualidade máxima, ele demora basicamente 30 minutos. Então eu já deixo aqui não listado por esse motivo. E esse campo tags, durante muito tempo, ele foi utilizado para você colocar termos de pesquisas que o seu público usa para chegar no assunto do seu vídeo. Por exemplo, que nem Nesse vídeo eu te ensino a como criar um canal no YouTube. Então eu iria colocar o máximo de pesquisas que as pessoas poderiam fazer para chegar nesse meu vídeo. Como criar um canal no YouTube, como criar um canal no YouTube pelo computador, como criar um canal no YouTube em 2023. Aí eu ia pegar todos esses termos de pesquisas e ia colocar aqui. Só que o YouTube ele sofreu uma atualização e esse campo de tags é utilizado com outro objetivo. Diferente de 10 anos atrás, agora o algoritmo ele é muito mais inteligente. Quando você posta um vídeo, ele sabe exatamente o que você fala em cada frame do seu vídeo. Porém, agora o algoritmo ele tá muito certinho. Quando alguém pesquisa sobre o assunto do seu vídeo de forma errada, ele pode não mostrar por achar que a pessoa tá pesquisando sobre outro assunto. Então agora esse campo de tags ele serve para isso, para você colocar possíveis buscas que os seus usuários fazem de forma errada. Então nesse caso eu poderia colocar esse termo de pesquisa: como criar um canal no YouTube. Se algum usuário pesquisar exatamente desse jeito, de forma errada, o algoritmo pode mostrar o meu vídeo para essa pessoa também. Só que pessoal, vou ser sincero com vocês, eu particularmente misturo os dois. Coloco termos de pesquisas escritos de forma certa e também termos de pesquisa escritos de forma errada. Mas eu só faço isso quando eu vou postar um vídeo. Aqui em padrões de envio eu deixo em branco, porque todo vídeo tem um assunto diferente. Eu deixo para preencher quando eu vou postar. Aqui em configurações avançadas, a gente vai vir aqui, ó, em categoria e vamos escolher a categoria que mais se encaixa com o nosso canal. Por exemplo, suponhamos que esse meu canal também vai ser um canal educativo, onde ensina as pessoas a crescer no YouTube. Eu vou colocar educação. Mas quero deixar uma coisa bem clara. Se o assunto do seu canal não se encaixar em nenhuma dessas categorias, pode ficar tranquilo, pode ficar sossegado, deixa em nenhum mesmo, ou até deixar em nenhum, porque, cara, o algoritmo ele é muito inteligente. Quando você começar a botar a mão na massa, postar conteúdo, com o tempo o algoritmo ele vai identificar qual é o seu público ideal. Não se prenda a isso não, beleza? Idioma do vídeo, vou colocar português mesmo, tá aqui, português Brasil, você coloca o idioma do seu vídeo, do seu país, tá? Aqui em certificação de legenda, se assim como eu, você também não mora nos Estados Unidos, marque essa opção também, ó. Este conteúdo nunca foi exibido na televisão Mozilla. E aqui em idioma do título e da descrição, você vai colocar o idioma do seu título e da descrição. Muito simples, não tem vestido de 7 cabeças. Aqui em comentários, eu aconselho que você coloque reter comentários possivelmente impróprios para análise, porque o YouTube não vai reter os seus comentários. Porém, aquelas pessoas que começarem a flodar, fazer spam, começarem a colocar uma porrada de links, pessoas que começarem a xingar, o YouTube automaticamente vai reter. Se você clicar em abordagem mais restrita, ele vai ser mais restrito ainda. Se você clicar em permitir todos os comentários, vai ficar todos os comentários, as pessoas podem comentar o que quiser, vai deixar lá nos comentários. Por outro lado, reter todos os comentários para análise, todas as pessoas que comentarem, independente do que seja, vai ficar lá para análise e você vai escolher manualmente se quer aceitar ou não comentários, beleza? E desativar comentários é deixar o vídeo sem comentários nenhum. Show de bola! Após isso, temos a aba permissões, aqui você não precisa mexer em nada não. Aqui em moderadores, você pode adicionar pessoas para gerenciar o seu canal em relação
a chat. Essas pessoas, elas podem apagar comentários, podem restringir certos tipos de palavras, podem mudar o modo do chat das lives, ou seja, pessoas que vão ficar lá moderando o seu conteúdo, entende? Aqui em usuários aprovados, você pode adicionar usuários que podem comentar qualquer coisa nos seus vídeos. E por outro lado, usuários ocultos são pessoas que nunca vão poder comentar nos seus vídeos. Elas podem até tentar comentar, só que os comentários delas nunca vão aparecer. Agora olha só que interessante, a gente chega nessa aba redirecionar em tempo real. Redirecionar é basicamente o seguinte, suponhamos que eu tô fazendo uma live ao vivo e tenho espectadores vendo a minha live e eu vou terminar a minha live. Mas eu vejo que eu tenho um amigo meu que tá fazendo uma live também. Eu posso redirecionar esse meu público pra live do meu amigo quando eu fechar a minha live, entendeu? Isso que é redirecionar em tempo real. E a gente pode redirecionar de duas formas. A gente pode redirecionar pra outra live ou pode redirecionar pra algum outro vídeo que tá tendo uma estreia imediata. Agora, se liga só, você pode habilitar ou não essa caixinha escrita "todos os canais podem redirecionar espectadores ao meu conteúdo". Quando você clica, essa caixinha aqui embaixo é desabilitada. Agora, quando você desabilita, você pode escolher espectadores que podem fazer isso. Se você não quiser que qualquer espectador possa redirecionar o público dele para o seu canal, é só você colocar quais canais você quer que não faça isso. Aqui em palavras bloqueadas, você pode colocar palavras que os usuários não podem escrever nos comentários dos seus vídeos. Beleza? E aqui em bloquear links, você pode impedir que os usuários coloquem links nos seus comentários. E aqui em padrões é aquela mesma coisa que a gente viu anteriormente em relação aos comentários, permitir ou não comentários. Só que aparece outra opção aqui, ó, mensagem no chat ao vivo. Você pode reter para análise as mensagens de chat potencialmente impróprias. Aqui em contratos, pode deixar do jeito que tá. Terminou, é só clicar em salvar. Configurou o seu canal, agora é hora de personalizar para ele ficar, ó, daquele jeito lindo e maravilhoso. Aqui em layout eu vou te explicar já já. Vamos começar primeiro por brand. Aqui em brand você pode colocar uma foto de perfil do seu canal, pode colocar um banner e também pode colocar uma marca d'água. Eu achei uma foto de perfil jogada aqui como exemplo, vou colocar, clico em pronto, vou colocar um banner aqui ó, já tem um banner aqui do meu próprio canal, vou colocar como exemplo. Aqui em marca d'água você pode colocar essa imagenzinha aqui ó, tá vendo? Ela serve para as pessoas clicarem e se inscreverem no seu canal. Aí se você quiser, você pode criar sua própria marca d'água através de um Photoshop ou pode vir direto no Google e pesquisar. Eu particularmente faço assim ó, eu escrevo assinar canal, clico em imagem, olha só, e aí tá aqui ó, assinar canal. É só você clicar com o botão direito, salvar a imagem, vou colocar aqui na área de trabalho mesmo, ó. E aí quando a gente vem aqui no YouTube e clica em enviar, a gente pode colocar a imagem, ó, assinar canal, ó. E pronto, só dá um pronto, não precisa ser uma imagem em 1080p com alta qualidade, até porque fica pequenininho aqui no canto. Após você colocar a sua marca d'água, você clica aqui em todo o vídeo, para ela aparecer do início até o fim dos vídeos, tá? Quando a gente atualizar agora, tcharam, nosso canal já vai estar com a imagem bem mais bonita. Aqui em informações básicas, você pode alterar o nome do seu canal quantas vezes você quiser, você pode alterar o identificador, e aqui em descrição, é muito importante que você coloque uma descrição do seu vídeo. A descrição é a mesma que fica aqui ó, na aba sobre. Aqui em URL do canal é o link do seu canal, se você clicar aqui nesse papelzinho você pode copiar e compartilhar com as pessoas. Aqui em links você pode adicionar links para as pessoas acessarem. Aí você pode adicionar alguma rede social sua, se você divulga algum produto ou você tem algum produto próprio, você pode colocar aqui. Por exemplo, se eu quiser divulgar o meu Instagram, eu venho aqui no meu Instagram, ó, copio o link, venho aqui, colo o link do meu Instagram e escrevo, ó, Instagram. Se você quiser escrever meu Instagram, fica à vontade aqui, ó, meu Instagram. E aí, quando você clica em publicar, olha só que legal. Quando a gente vem aqui no sobre e atualiza, ó, aparece aqui, ó, meu Instagram. Legal, né? Beleza, agora pra gente fechar com chave de ouro, links no banner. Você pode escolher quantos links ou quantos botões aparecem aqui no banner. Você pode colocar no máximo 5. Se você quiser colocar menos ou até mesmo nenhum. Aqui em dados de contato, você pode colocar um e-mail para caso as empresas quiserem fechar parceria, por exemplo, entrar em contato com você. Eu aconselho que você coloque um e-mail diferente daquele que a gente utilizou para criar esse canal. Crie um e-mail novo só para você receber contatos e evitar qualquer tipo de dor de cabeça, principalmente de pessoas tentando hackear o seu canal. Beleza? Show de bola. Após isso, vamos em layout. É muito importante que você entenda como que as coisas funcionam para você deixar a página inicial do seu canal linda e maravilhosa. Mas antes de eu te explicar, eu vou fazer umas postagens de uns vídeos aqui para a gente poder entender certinho. Beleza, galera? Voltei. Fiz uma postagem de 5 vídeos. Na verdade, eu coloquei uns vídeos assim só com umas cores aqui de 1.21 segundos. E fiz umas postagens de 5 shorts também aqui, só como exemplo, tá? Aqui onde está escrito trailer para não inscritos, você pode adicionar um vídeo ou um shorts
para quem não é inscrito ver. Por exemplo, deixa eu escolher esse vídeo número 1 aqui, ó. Vídeo número 1 tá escrito como V1. E aqui em vídeo em destaque para inscritos, a gente pode colocar um vídeo em destaque para as pessoas que já são inscritas. Então, vamos colocar aqui o vídeo 5, V5. Ou seja, o que vai acontecer? Aquela pessoa que não é inscrita no meu canal, quando ela chegar na página home, na página inicial, ela vai ver o vídeo 1. Só que a partir do momento que ela se inscrever, o vídeo que vai estar em destaque vai ser o vídeo 5. Se liga só, vamos clicar aqui em publicar para você entender certinho. Só que antes eu vou fazer o seguinte, eu vou apagar, remover essas seções aqui, que senão você pode não entender. Presta atenção. Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou copiar o link aqui do meu canal e vou entrar com o meu canal oficial, que é esse daqui. Beleza, cheguei aqui com o meu canal oficial e agora olha só que interessante. Quando a gente vem na página início, o vídeo que tá em destaque é o vídeo 1, tá vendo? V1, que foi o vídeo que eu coloquei aqui, ó, trailer para não inscritos. Só que a partir do momento que eu me inscrevo no canal e atualizo, o vídeo que fica em destaque não é mais o V1, e sim o vídeo 5. Já que eu deixei aqui, ó, vídeo destaque para inscritos, vídeo 5. Essa seção onde tem vídeo shorts e os vídeos do canal são as seções que eu apaguei, é porque o YouTube ele demora mais um pouco para poder atualizar essa parte. Mas é basicamente isso daqui, ó, essas seções. Quando a gente clica no maisinho, a gente pode escolher quais são as seções em destaque que eu quero colocar abaixo desses vídeos em destaque que aparece para inscritos ou não inscritos. Por exemplo, se eu colocar vídeos mais acessados, ele vai ordenar os vídeos mais acessados, do mais acessado para o menos acessado. Aí aqui você pode ficar à vontade, você escolhe qual os que você achar melhor. Vídeos curtos são os vídeos shorts, então se eu selecionar, eu vou adicionar uma seção de shorts. Tá vendo que já tá S4, S5? Esse S4 quer dizer shorts, porque eu coloquei o S de shorts. Você pode adicionar uma seção de ao vivo agora, ou seja, toda vez que você ficar ao vivo, aí vai ter uma seção aqui que vai mostrar para aquelas pessoas que entrarem na página inicial do seu canal, entende? Caso você grave transmissões ao vivo e você deixe elas gravadas quando você termina, você pode também adicionar uma seção de transmissões ao vivo passadas. Você também pode colocar próximas transmissões ao vivo, porque você pode programar transmissões ao vivo que você vai fazer futuramente, beleza? Aqui em playlist você pode colocar uma playlist, playlists criadas, várias playlists. E aqui em canais você pode colocar uma aba de inscrições, canais que você é inscrito para as pessoas poderem ver. E canais em destaque, você pode colocar algum canal que você quer recomendar para as pessoas e deixar tudo aqui na página inicial. Beleza, terminou? Só clicar em publicar e ser feliz. E agora eu vou te falar uma coisa, se eu fosse você eu caía para esse vídeo, porque nesse vídeo eu te mostro tudo o que eu faria se eu começasse um canal do extremo zero. Criar um canal do extremo zero sem nenhum planejamento nessa altura do campeonato é pedir para passar raiva e não conseguir crescer no YouTube nunca. Então se eu fosse você, caía para esse vídeo para começar com o pé direito na plataforma, hein? Te espero lá, bora pra cima.